a galinha faz? Mais uma vez. Cabe aqui na minha mão e quando quer comer bichinho. Que legal! Que bicho é esse? Esse é o elefante. Qual é o som que ele faz? Mais uma vez. Os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. E você, conhece esse? Que bicho é esse? Macaco. Esse é o macaco. Qual é o som que ele faz? Mais uma vez. Olha que bonitinha. Que bicho é esse? O nome dela é Vaquinha. Qual é o som que ela faz? Mais uma vez. Os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. E esse é o? Que bicho é esse? Cachorro! Olha como ele é esperto. Qual é o som que ele faz? Mais uma vez. O cachorro caramelo. Que bicho é esse? Olha, o porco. Qual será o som que ele faz? Mais uma vez. Então vamos lá! Que bicho é esse? Olha, esse é o peru. Qual será o som que ele faz? Como é engraçado o som que ele faz. O sapo não lava o pé, não lava porque não quer. Ele mora lá na lagoa, não lava o pé porque não quer. Que bicho é esse? Que fofinho! Esse é o gatinho. Que gracinha! Veja só, esse é o som que ele faz. Mais uma vez.
Esse é o cavalo. Qual é o som que ele faz? Mais uma vez. Que elegante a sua juba! Esse é o leão. Olha o som que ele faz. Mais uma vez. Os animais no meu quintal. Au, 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 os animais no meu quintal. Aprenderam, amiguinhos? Agora nós vamos imitar o som que eles fazem. Galinha. Elefante. Macaco. Vaca. Cachorro. Porco. Peru. Gato. Cavalo. E leão. Muito bem. Então, amiguinhos, aprenderam? Deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Até o próximo vídeo. Tchau! Lá tem um cachorrinho. Au, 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 os animais no meu quintal.